Olá, hoje eu gostaria de mostrar a vocês aqui uma válvula de serviço, mais ou menos como é que ela funciona. Essa válvula aqui é que fica lá no compressor. É aqui a gente vai botar a mangueira, né, do manômetro. Aqui fica o tubo, que é a linha de serviço. Pode ser de alta ou de baixa. E aqui é onde a gente abre e fecha. E aqui é por dentro dela. Aí no caso, quando a gente vai mexer, né, funcionar, a gente sempre abre primeiro essa primeira regulagem aqui, ó. A gente folga, depois vem com a chave catraca e abre a válvula, né? Ela aqui, ó, o eixo tá todo pra fora e tá todo fechado aqui, né? Aí no caso ela tá fechada aqui, ó, a linha de serviço, né, da mangueira do manifold. Aí pra gente colocar ela pra dentro, primeiro a gente folga esse primeiro eixo aqui, ó. Primeiro a gente folga e depois vem com a chave catraca e vai abrindo ela, o eixo todo pra dentro, até chegar, até abrir aqui, ó. Olha lá, aqui já abriu aqui, então aqui já tá aberto, já mede pressão aqui. Se a gente quiser fechar essa passagem aqui, ela vai ficar aberto aqui e aqui. A gente vai fechando todo o eixo pra dentro. Aqui, ó. Aqui, ó. Pronto. Aí fechou agora aqui. Aqui tá aberto. E o compressor, né? A entrada do ar do compressor aqui, ó. E aqui fica fechado. Aí no caso, isso aqui quando a gente for fechar só a linha. E pra gente abrir, abre normal de novo. Abre novamente. Esse eixo aqui vai fechar essa válvula aqui. A gente vai tirar o eixo todo para fora, porque ele tava todo para dentro. Aí ele já fechou ali, ó, o eixo. Fechou. Ali ficou aberto. Já deu passagem do gás, né, para lá. Aí aqui não vai ter mais gás passando, já pode tirar o manifold, né, a mangueira. E tirou o eixo todo para fora novamente, fecha aqui a trava, né? Travou para não ficar vazando fluido refrigerante por aqui. Esse aí é o funcionamento do válvula de serviço.